Em primeiro lugar, queria agradecer muito, né, o convite para estar aqui conversando com vocês hoje. É uma honra, né? Acho que o Cielo, né, deu esse avanço todo, né, nesses últimos 15 anos. Acho que a gente aposta muito ainda no que a gente vai fazer ainda, né, no que o Cielo vai fazer. Acho que a gente, já foi dito aqui, né, a força, né, que tem essa plataforma que foi construída aqui, e particularmente, né, o fato de ser aberta e de aglutinar periódicos de áreas diferentes. Então, eu acho que a gente tem, na verdade, uma dívida e um compromisso, né, de contribuir, né, com avançar esse projeto do Cielo. Eu vou fazer a minha apresentação muito baseado na minha experiência, né, de editor na RAE, na Revista de Administração de Empresas, que é uma revista numa área de administração, né, que tem, né, uma tradição menor, assim, comparativamente com as áreas de ciências médicas, né, biomédicas, ciências exatas, em termos de publicação. A gente tem, na nossa área, um número emergente de periódicos. A gente tem, só para vocês terem uma ideia, acho que um número de cerca de 60 periódicos na área de administração e contabilidade, né? E a maioria deles surgida nos últimos 10 anos, né? Mais de metade desses, acho que está quase 2/3 desses periódicos surgiram nos últimos 10 anos, né? Então, a gente tem um ambiente, né, de publicação ainda num nível de maturidade bastante inicial, né? A RAE, diferentemente dessas outras, a maioria desses periódicos, são um periódico já mais antigo, né? Não sei se a apresentação já está disponível aí, como é que a gente vai fazer? Posso? Não, posso lá? Montei os slides. Opa, obrigado. Bom, então eu só queria então comentar um pouco com vocês. Então, comentar um pouco com vocês, desse nosso ambiente, né, que eu vou comentar, como disse, o que eu queria falar para vocês aqui hoje, na verdade, levantar uma discussão muito a partir da experiência da nossa área de administração, que, como eu disse, é uma área que ainda, a maioria dos periódicos está num nível bastante inicial, né? Eu vou, na minha apresentação, falar um pouquinho da RAE, né? Eu acho que, até para situar vocês, né, do meu ponto de vista, né? Então, eu vou comentar um pouquinho da RAE, um pouco da discussão que eu acho que é importante na nossa área e que eu acho que ainda não está muito claro, eu vou insistir nisso, talvez outras áreas tenham sofrido esse problema, entre uma separação que a gente precisa aprender a fazer ainda, entre a gestão administrativa e a gestão científica dos periódicos, e como isso, né, pode ajudar no processo de profissionalização, né, das nossas publicações. Para explicar para vocês um pouquinho o que é a RAE, né, a RAE, na verdade, iniciou, né, com a primeira revista de administração de empresas, em 1961, portanto, a gente já tem 52 anos de existência, a gente tem uma história interessante aí, né, acho que um dos periódicos mais antigos que a gente tem no país, não só na área da administração, mas mesmo em outras áreas, né, a gente já tem uma trajetória aí. Mas é interessante que a gente evoluiu para não ser só um periódico. Hoje a gente é uma família, né, de periódicos, né? Em 2002, a gente lançou um outro periódico chamado GV Executivo, que não é um periódico científico, na acepção da palavra, ele é um periódico de disseminação, né? Então, a gente tem a RAE como um periódico científico tradicional, a GV Executivo como um periódico que é mais para disseminação para o público leigo, né, das questões de administração. Mais recentemente, a gente lançou uma nova revista, né, focada em casos de ensino em administração. Então, desde 2011,
a gente tem a GV Casos, e a gente está agora no início de uma discussão de incorporação de um quarto periódico no nosso, na nossa estrutura de publicação, né, que é a Cadernos de Gestão Pública e Cidadania, que é um periódico que já existe, né, aliás, é um periódico que recentemente foi incorporado ao Cielo, né, e a gente está discutindo para, a partir do ano que vem, ele também ser um periódico que vai fazer parte aí da família, né, RAI, né, ou seja, ele vai compartilhar a infraestrutura de publicação que a gente tem. Isso é importante para focar o ponto que eu queria explicar para vocês aqui, né? Essa história de a gente montar uma infraestrutura que seja capaz de incorporar mais do que um só periódico. Mas vamos lá, vamos adiante, né? Aqui, só para mostrar um pouquinho, né, dos nossos indexadores, onde a RAI está, né? Aí também, para dar um pouco da ideia de números a respeito da RAI, né, a gente tem cerca de 600 submissões anuais na RAI. A gente, talvez esse ano, a gente aumente um pouquinho ainda esse número, mas a gente está em torno de 600. E a nossa taxa de aceitação é cerca de 6% disso. Ou seja, a gente publica algo em torno de 36 a 40 artigos por ano, desses 600 e poucos aí que a gente recebe, o que é uma taxa bastante, se a gente considerar em termos de seletivo, né, a gente é um periódico bastante seletivo. Aqui mostra um pouco a nossa posição na lista do JCR. A RAI é uma revista que está indexada no JCR, desde 2011, né, na verdade desde 2009, né, mas a gente apareceu pela primeira vez na lista em 2011, agora em 2012 a gente apareceu, aliás, 2013, né, com relação a 2012, a gente apareceu de novo para a segunda vez na lista, a gente está nessa posição aí. Se vocês olharem o nosso fator de impacto, né, é relativamente baixo comparativamente com outras revistas. Essa é a lista de periódicos brasileiros, né, no JCR, mas a maioria dos que estão acima da RAI aí são periódicos da área de saúde. Talvez a lista do Cielo represente melhor a nossa posição com relação em termos de fator de impacto, né. Eu também estou bastante ansioso, né, para esse processo que está acontecendo do JCR com a Cielo. Eu acho que nesse processo avançando, talvez a gente comece a ter representado no JCR o nosso verdadeiro fator de impacto, que eu acho que hoje é representado mais pelo Cielo, né? Vocês veem em azul aí, por exemplo, alguns outros periódicos que citam bastante a RAI, né, e que estão nessa lista do Cielo e não estão no JCR, né? Se esses periódicos passam a fazer parte do portfólio do JCR, a gente passa também a ter mais um fator de impacto mais relevante no JCR. Isso aí mostra um pouquinho, né, também de quem cita a RAI, né? A gente já está num foco, mas mostra aí a lista dos nossos periódicos, a gente está com foco também de tentar aumentar a nossa visibilidade internacional, né? Então, a gente já tem alguma representação para periódicos estrangeiros, né? Ou seja, tem algum número, no nosso caso 7% das nossas citações são de periódicos estrangeiros, mas é um número que a gente acha que pretende, que pode crescer muito. E isso, acho que uma coisa que vai contribuir muito para isso foi exatamente a nossa entrada para o JCR. Se a gente olhar esse gráfico aqui, a gente vai ver a evolução recente de submissões, né, de vindas do exterior, aí em termos de número de autores. E se você observar, pensar que até 2009 a gente não tinha nem um sistema de submissão que não fosse em português, ou seja, quem quisesse até 2009 submeter algum artigo para a RAI tinha que saber português, né? Então, a partir de 2009 que a gente começa a ter um sistema de submissão trilingue, né, espanhol em inglês, e começam a aparecer as primeiras
submissões espontâneas vindas do exterior, mas esse número realmente vira alguma coisa mais significativo a partir de 2012, quando a gente, a partir de junho de 2012, aparece pela primeira vez na lista do JCR. Então, mostra claramente o impacto que em termos de visibilidade internacional, que a gente passa a ter a partir do momento que a gente aparece na lista do JCR. E dá para ver claramente, né, que o número de 2013, a gente vai dobrar com relação a 2012. Né? E, até porque esse número que tem de 2012, esses números que tem de 2012, em termos de submissão internacional, são basicamente concentrados no segundo semestre, como a gente apareceu na lista pela primeira vez em junho, no meio do ano. Então, a partir do segundo semestre, que a gente realmente começa a ter um volume maior de submissões internacionais para a RAI. Né? E esse número continua crescendo significativamente. Se vocês olharem a barra azul, né, da Europa, mas se a gente pode quebrar isso aí, a gente vai ver que a gente começa a ter uma representatividade importante na Espanha e Portugal. Né? Isso mostra que a gente tem, talvez, uma oportunidade de desenvolver aí uma representatividade em termos de ser um periódico que abrange, né, América Latina, né, que é o amarelinho, né, a barra amarelinha crescendo aí, mas também os países ibéricos, né, Portugal e Espanha, né, mostrando que significativamente o nosso crescimento de representatividade para pesquisadores nesses países que começam a reconhecer a RAI como um periódico que pode ser um canal para divulgar seus trabalhos. Né? Bom, baseado nisso, né, esses são um pouco dos números da RAI para fazer uma apresentação da ideia para vocês, emergem algumas questões estratégicas para a gente em termos de como conduzir, né, o futuro aí do nosso periódico. O primeiro, certamente, é esse de internacionalização. Né? E aí eu acho que, além dessa questão de você ter essa visibilidade, de você poder ser reconhecido internacionalmente, poder atrair autores de outros países para poder publicar no seu periódico, eu acho que é importante também a gente desenvolver essa estratégia regional. Quer dizer, a gente quer ser internacional, mas a gente o nosso internacional tem endereço. Né? Nós queremos ser importantes, já somos importantes no Brasil, né? Nós podemos dizer, sem nenhuma arrogância, que nós somos um periódico na área de administração mais relevante que tem no Brasil, mas a gente quer ser também um periódico na área de administração mais importante na América Latina e na Península Ibérica, ter pelo menos uma relevância maior nesses países. Pretendemos, gostaríamos também de avançar um pouquinho mais, né? Quem sabe mais para África e Ásia, mas no nosso horizonte mais imediato, acho que o nosso foco tem que ser América Latina e os países ibéricos. Um outro investimento que a gente tem feito sistemático, né, é em cima do nosso acervo. Né, a gente tem 52 anos de história, nós temos um volume gigantesco de artigos, né, então, quase 2.000 e tantos artigos desde 1961, né, e a gente tem trabalhado muito para tornar esses artigos também visíveis. A gente acho que tem uma história. É possível você fazer uma avaliação da história da área de administração no país através dos artigos da RAI. Né? Então, isso a gente acha que é um patrimônio que a gente tem que deixar disponível, acessível. Né? E para isso implica um investimento que a gente tem feito grande no nosso website, até para poder facilitar com que os pesquisadores tenham maior facilidade de buscar essas informações. Só para dar um exemplo, né, para vocês, a gente recentemente teve tem um artigo de um pesquisador que publicou a evolução do perfil do administrador do Brasil baseado nos anúncios da página da RAI. Quer dizer, se a RAI era uma revista que estava publicando anúncios desde os anos 60, né, como que
Esses anúncios foram mudando ao longo do tempo, né? O foco desses anúncios vai mudando, o perfil do administrador vai mudando, né? Então dá oportunidade de fazer isso. Agora, esse pesquisador só pôde fazer isso porque a gente conseguiu disponibilizar toda essa informação, né? Todas as nossas, todos os anúncios que foram publicados na RAI. Quer dizer, a gente não publica no site só os artigos, a gente publica também todas as informações das revistas, né, de todo esse período. E acho que a terceira parte importante, em termos estratégicos para a gente aí, é essa questão de estrutura e processo editorial, né? A gente tem feito um esforço grande de melhoria da qualidade do processo. E qualidade do processo tem algumas coisas que podem ser resumidas, né? Uma primeira coisa é tempo, né? Quer dizer, a gente tem que ser ágil, tem que dar resposta rápida para os autores, né? Então, isso é um foco importante para a gente. Uma segunda coisa é qualidade do feedback. Então, outro investimento que a gente tem feito muito importante é de melhorar a qualidade do feedback que a gente envia para os autores. Quer dizer, isso para a gente é qualidade. Então, a gente tem focado muito investimento na melhoria do processo, nesses dois itens que a gente acha que são representativos disso que a gente chama de qualidade. E, na verdade, para fazer isso, né, a gente tem aparelhado, né, a nossa estrutura lá para tentar ganhar essa eficiência. Agora, quando a gente investe para melhorar essa eficiência, na verdade, a gente começa a perceber o seguinte: o custo de fazer isso para um periódico é muito alto. É exatamente o ponto que eu queria deixar aqui com vocês, né? Na verdade, a gente tem que entender que, para a gente conseguir oferecer isso que eu estou falando, chamando de qualidade, ou seja, essa eficiência em termos do tempo de resposta e da qualidade do feedback dos autores, a gente tem que começar a entender que nós estamos lidando com dois processos, né? Um processo, que é o processo de gestão administrativa ou econômica do periódico, o outro é o processo de gestão científica. O processo de gestão científica é muito conhecido de todos nós, né? Todo mundo que se dispõe a estruturar um periódico científico sabe exatamente o que tem que cuidar, né? Como é que você vai estabelecer o processo de avaliação de artigo, como é que selecionar colaboradores, procurar entender quem é o público para quem você vai querer comunicar, né, os seus artigos, né, definir essas diretrizes claramente, garantir qualidade e coerência de pensamento, enfim. Essas são tarefas relativamente claras para todo mundo. O que nem sempre, principalmente para periódicos novos, né, mais recentes, não fica claro, é essa outra parte, né, que eu estou chamando aqui do processo de publicação. Então, eu estou querendo separar o trabalho editorial nessas duas tarefas muito claras, né? Porque é muito comum periódicos novos assumirem tudo isso num pacote só. E o que acontece? Aonde que a gente vai buscar eficiência, aonde que a gente vai conseguir qualidade? É nessa segunda parte do processo de publicação. E aí, onde a gente precisa de aprender a trabalhar em conjunto, né? Essa história de gerenciar a infraestrutura de submissão e avaliação, quer dizer, para você ter celeridade nesse processo, você tem que ter uma equipe. Uma equipe custa caro. Um periódico sozinho com uma equipe não é eficiente essa relação. Então você tem que começar a pensar como que monta uma infraestrutura, não para um periódico, mas para um grupo de periódicos, né? Gerenciar relacionamento com fornecedores, os mais variados, né? Gerenciar relacionamento com os assinantes e os leitores, né? Gerenciar o acervo, né? Particularmente no nosso caso, que nós temos um acervo de mais de 50 anos, né? Isso vira extremamente relevante, isso, né? O volume disso começa a dar trabalho, gerar custo. Então, nesses aspectos do gerenciamento do processo de publicação é que eu acho que a gente precisa evoluir, né? Então, quando o tema aqui, né, da nossa mesa aqui, quando a gente fala de profissionalização, é muito olhando para esse aspecto de publicação. Então, acho que uma das coisas que a gente tem que começar a olhar é o processo editorial dividido, né,
entre o processo de certificação científica, que é único e exclusivo para cada periódico, e o processo de publicação científica, que, na verdade, ele é muito mais eficiente quando é feito de forma agrupada, quando você consegue ter vários periódicos trabalhando juntos para poder entregar essa qualidade, de novo, que eu insisto, tem esses dois itens que a gente tem que perseguir, que é tempo de resposta e a qualidade da resposta que a gente dá para os autores. Quer dizer, esse tipo de coisa a gente vai ganhar muito mais eficiência quando a gente tiver escala, né? Então, faz sentido pensar periódicos trabalhando juntos, né, para fazer isso. Aqui é só para a gente ilustrar um pouco essa ideia. Esse é um trabalho da professora Paola Dubini, né, da Universidade Bocconi, sobre periódicos. Ela faz um estudo aí de diversos publishers importantes, né, e ela mostra, inclusive, que esses publishers eles trabalham com um índice de eficiência diferente. Ou seja, por exemplo, um publisher, olhando a coluna A, né, esse é um publisher específico aí, eles têm aí um número de periódicos, né, são 12 periódicos, esse publisher tem, que são de alto impacto. São periódicos que têm uma alta taxa de rejeição, vamos dizer assim. Eles têm um nível de aceitação, né, bastante seletivo. Mas eles também têm outros 12 periódicos com um perfil de aceitação mais baixo. Ou seja, para gerenciar, até a gestão econômica desse processo implica em você incluir no mesmo portfólio de periódicos, periódicos de alto impacto, periódicos de médio impacto e periódicos de baixo impacto. Isso faz parte do processo. Ela desenvolve isso para todos, né? Quer dizer, se quiser depois pode ter acesso ao trabalho, mas ela desenvolve isso bastante bem, mostrando que faz todo sentido a gente trabalhar junto, agrupando periódicos de perfil de impacto diferente numa mesma infraestrutura. É com isso que a gente consegue ganhar eficiência. E, para encerrar, né, acho que tentei um pouco, só para reforçar essas ideias, né, eu acho que a principal lição aí que eu acho que a gente tem que aprender é pensar o processo de certificação científica separado do processo de publicação. Ou seja, a gente tem que começar a trabalhar as duas coisas de maneira independente. Porque numa a gente tem que buscar a exclusividade, aquela coisa única, né? No processo de certificação científica, na definição da linha editorial do periódico, isso é uma coisa única, exclusiva para cada periódico. Agora, junto com isso, a gente tem que trabalhar esse outro processo, que é o processo de escala e ganho de eficiência, que é o processo de publicação, né? Isso necessariamente implica os periódicos aprenderem a trabalhar também em conjunto. A gente ainda está num processo, eu estou falando muito também da experiência que eu tenho da área da administração, né? Todo mundo faz tudo sozinho, né? Então, acho que a gente tem que começar a conversar e tentar trabalhar, ver aonde que a gente pode colaborar. Acho que o fato da RAI gerenciar, a infraestrutura da RAI gerenciar 4 periódicos, né, ajuda muito a gente a ter essa visão. Nem todo mundo consegue ter essa visão, cada um fica gerenciando só o seu, né? E, para fechar, né, quer dizer, o que a gente está chamando de profissionalização das publicações científicas passa necessariamente pelo compartilhamento do processo de publicação, sem prejuízo da independência editorial de cada periódico. Acho que essa é a ideia principal que eu queria passar para vocês, depois a gente pode discutir mais no debate. Obrigado.